Machadinha, mas você não tá lá da minha gantota, que capaça aqui? Isso sei! Não conheço nada como você soube aqui. Com artista, tem na coisa com a boca botanha com. É gai que nos nomes e nem do nem antes, chão, aí, Kaluk. 10. Ai, ai, ai. Tá o homem tem sub. Fuego. Ai, povo. Ai. Badal, esse cara aqui é melhor que chinês? Sim. Badal é chinês de piquenis. A homem também é minha, miss. Atacar, Bela. Atacar é ganhei. Cachorro tá claro pra atacar, abusuá. Só que louco me tá pra morrer. Bota ainda cash com Amber, conha cash, Amber botim. Marico, nanta, nanota, vai delante. Comi mamma na vida, me boca na uma vez. Comi mamma na vida, me boca na beberom. Comi mamma na vida, me boca na aizunu. Comi mamma na vida, me boca da cana sushi. Vai pra trás, sem coach, sem molestia ainda. Vai de coach com quem? Com bom mama? Hã? Com a artista, nossa beijo da alça. Nome é este Halsa. Andes? Não. Botar um Wendy ongeschoold. Pelo que botar assim, mas se acaba com botar um Wendy, com botar sabi, botar um escol só. Rich? Não gosta Rich, miss. E como não gosta Rich? É da fanta só. Tá idiota, é coisa de virando off the prominent in swag. Sabe como você não ganhou nesse ano, Miss? Ei, você me deixou que é mais snack do baile sangue, mano. Que marido que tem? Ei, opa, você quer dar um garoto? Eu odeio, que dou, man. Dou, sua. Me sei, você é bom, eu tenho, bazuca. Ué, marico! Opa, na palavra. Passou pra mirar, me dá papi, porque médico, vou subir-me, vai subir bom mama. Vai subir bom mama, caparibo. A mim, vou subir, vou subir, tá cabai. Minta burrito. Impossível bater no hospital para nós, que tem pobre, a roupa que médico tá 2.000 florins, que paga para dormir, tem conha, bom mama. Meu babri, vou pia, lá que nós dormimos, tem. Não é uma taquenta, papi, não é uma boa treta, sua. Não é mais um, não tá para mim, não vou, sua. Não é mais um, tá uma taquenta, homem. Só não, hoje comigo, belém! Hoje comigo, sua, não! Me chamei de mate, ainda acaba, sua. É sua, água, é chulo. Quem que espanta sua? Quem se botar? Teriba que botar, riba lá, gás! Riba que botar, riba é assim, com perdeu! Tem conha, vou mama sobrar na cofre, mano! Ai, nigga, motherfucker, white here! Outlaw is motherfucker, white here! You know, a side keep, nigga, up to date! Bolto e pante de batata, no mano? Pesete e baixa bol talbo que tonte, sua! Um menino, mano. Nossa, ele vai show o papo quando eu pico de ganso. Dalbo cos de flip. Flip, boi, se não papo. O saco não viesse com o marico dentão. Não é cada vez que eu cada vez que eu não vi se você não conhece, meu irmão. Isso aqui tá mole, né, dinheiro, mano. Você mole caducado, mano. Dalbu bala ni Musanka, roba da bentai bauru man chingabu ni Musanka, si bumari ku na morto.